Bärenkinder sind gar nicht gern allein, wünschen sich so schnell wie möglich groß zu sein, um zu tun, was ihnen grad gefällt. Auf dieser Welt wollen Honig essen, ihre Kräfte messen, wollen Sieger sein und sich immer freuen. Nur wenn man groß ist, kein Trauerkloß ist, erfüllt sich alles, was das Herz begehrt. Niemanden fragen, sich nicht versagen, was dir gefällt. Druckgefahr, ja, die fürcht ich nicht. Ich bin stark und wehre mich. Ja, so ein Leben wünscht man sich eben, ist man noch klein. Ach, ich wünschte mir, möglichst bald ein großer Bär zu sein. Valente Jackie. Depois da ursa mãe Pinta o ter morrido, Run, o pequeno índio, decidiu criar os dois ursinhos. Run colheu comida miúda para eles. Quando voltou, apanhou um susto. Jackie e Gil tentaram arranjar maneira de sair da cabana trancada. Nisto, descobriram uma frincha no taipal da janela e por lá escaparam. Então, não os encontrou. Não acredito que estejam por perto, Sr. Jackson. Andei à procura deles junto ao lago, mas não os encontrei. Se calhar voltaram para casa. O que queres tu dizer com isso? Para a floresta onde têm vivido até agora, na toca debaixo do grande cedro. Mas não está lá a mãe deles. Eles não sabem que a Pinta morreu. Pensam que a mãe anda à sua procura. Quero, Ian. Se o Run tiver razão, então é horrível. Enquanto ainda forem bebés, se cruzarem com uma fera, não terão qualquer hipótese. Papá, temos que continuar a procurá-los. Espera, eu também vou. Run, eu também vou. Alice, tu ficas aqui. Não podes ajudar e só atrapalhas os outros. Deixa isso para o Quero, Ian, que percebe mais disso do que nós. Alice, não te preocupes. Nós encontraremos os ursinhos e trazemos-los de volta. Run! Faremos tudo para encontrar. Vá, anda lá. Temos que continuar. Jackie! Jill! Jackie! Onde estão vocês? Respondam de uma vez por todas! É a marca da mamã! Sim! Aqui também cheira a ela!
nossa toca. Será que vai ficar admirada? Será que é a nossa mãe? Mas não só. Há ainda outra coisa. Vou ver o que é. Voltemos para casa. Não faz sentido ficarmos aqui à espera que voltem os ursinhos. Papá? Que queres tu? Quero ir à procura dos ursinhos, Jack e Jill. Não, não vais. Alice, deixa isso para o Caruian. Uma rapariguinha como tu só iria atrapalhar. Tenho tanto medo que aconteça qualquer coisa aos pequeninos. Quem sabe se lhes aconteceu algo mal. Papá, vem cá, por favor. Para com isso de vez. Não me zangarei mais por causa dos ursos. Não os podemos abandonar. Se agora forem atacados pelas feras, não se sabem defender. Isto só acontece porque caçaste a mãe ursa. A culpa é toda tua. Alice. Jackie! Jill! Pequenos, trouxemos um saco cheio de comida. Venham cá fora. O que foi, Caruian? Estão cá dentro os dois? Sim. Só vejo olhos no escuro. Estão a olhar-me fixamente. Aqui, Jack e Jill. Tenho comida para vocês. Mas quem é este tipo tão atrevido? É um grande tchugo que se instalou na toca do Jack e da Jill. Sério? Que descaramento assustar-me desta maneira. Mas para onde terão ido Jack e Jill depois de o tchugo os ter expulso da toca? Penso que os nossos amigos terão fugido dele. O pequeno Jack não conseguia fazer frente ao intruso. O que podemos fazer? Para onde terão ido aqueles dois? Nada de grave, é só uma pequena ferida. Quando for grande, mostre-lhe como é.
Se ao menos soubesse por onde foi a mamã. Deve andar por aí à nossa procura. Mas se anda à nossa procura, por que não vem aqui ter? Não sei. Ela já nos encontra. Vamos dormir aqui esta noite. Sim. Medo destes pássaros, não te fazem mal. Maninho. Anda, deita-te aqui no rochedo. Amanhã continuamos a procurar a mamã. Então, Sr. Jackson, já acordado a esta hora? O que é que o senhor deseja? Eu? Nada, a Alice é que me acordou cedo. Ah, eu quero-vos ajudar a procurar os dois ursinhos. Sim? Acho simpático. Pergunto-me onde estarão. Para onde terão ido aqueles dois? Jackie! Jill! Chefe da tribo? Caruian e Run, digam ao chefe da vossa tribo o que querem. Ora, chefe, nós viemos aqui porque procuramos os filhotes da Pinto. Temos de os encontrar sem falta. Caruian, espero que não tenhas esquecido uma das leis mais importantes da nossa tribo. Ninguém pode matar Pinto, a deusa protetora da montanha Tarak. O mesmo se aplica aos seus filhotes. Andamos à procura deles. Porque a ursa Pinto morreu. O quê? A Pinto está morta? Sim, infelizmente. Andamos agora a tentar encontrar os ursinhos para criá-los. Caruriam, atreves-te a matar a nossa deusa protetora para salvar um homem branco? Ah, ele matou-a sem querer. Queria salvar a Pinto e os seus dois filhotes. Não tem culpa que a ursa tenha morrido. Deixa estar. Chefe, vou-lhe contar a verdade. Sou o único responsável pela morte da Pinto. Chefe, para aliviar a minha culpa, criarei os ursos até serem grandes. Tentarei ser o pai e a mãe para eles. Prometo. Caruriam, se mataste a Pinto, hás de ter um motivo muito forte. Eu vi os dois ursinhos. A sério? Onde? Ajudar. Ah, mas podemos comer erva. A mamã mostrou-nos quais são as boas. Erva? Sim. Se ao menos me lembrasse quais eram. Pois bem, provemos esta. Ah, acho que é esta. Meninho, sabe bem? Pé! Não era erva, é amargo. Só encontraremos a erva certa se a mamã nos ajudar. Meninho, será que a nossa mamã voltará algum dia? Certeza que sim. Achas?
Se te digo, podes acreditar. O que foi? Onde vais, mamã? Não precisam de se preocupar, filhotes. Mamã, tenho tanto medo. Não tenhas, eu volto já. Aconteça o que acontecer, fiquem calmos. Não quero que vás. Jill, sossega. Portanto, vocês não saem daqui, perceberam? Mamã! Ela volta de certeza. Deus queira. Devem estar por aqui. Vi-os acolá a descer a montanha. Aqui! Encontraste alguma coisa? É sangue? Foi alguém que os agrediu e os aleijou. O sangue ainda está fresco. Não devem estar muito longe daqui. Sim, sigamos o seu rastro. Parece que a ave de rapina encontrou uma presa. Ah, meu Deus! Uma presa? E se forem o Jack e a Jill? Ah, seria horrível. Anda, maninha, levanta-te. Temos que ir procurar a mamã. Tenho tanta fome que já não tenho forças. Não consigo andar mais. Porta-te bem, vá. Anda lá. Ah, maninho, quem sabe onde estará agora a mamã? Como não sabemos onde está, temos que ir agora à procura dela. Ela nunca mais volta. Acalma, está de estar de certeza alguns e à nossa espera. Mas se ela... Ah, um pássaro grande quer nos fazer mal. O quê? Foste depressa. Já te encontrei. Mas onde está o Jack? Já é tarde demais. Jack. Não está tudo perdido, Run. Ainda nos resta uma chance. Sim? Huh?
Dá-me o arco. Toma, Kiruya. A flecha não acerta esta distância. Jackie! Coitadinho! O importante é que esteja vivo. Tens de pôr bom, Jackie. O pequeno Jackie defendeu-se valentemente contra as duas enormes aves de rapina. Nesta luta desigual da qual saiu vencido, fora seriamente ferido. Ran tratou Jackie. Queria dar-lhe de comer, mas ele não queria comer nada. Ran aconselhou-se com Kiruya e ele pôs-se a caminho. Foi de canoa ter com o chefe da tribo. Como ajudou Jackie? Contar-vos-ei no próximo episódio. Ran und Jackie, die spielen, fangen, die beiden. Ja, immer weiter laufen, sich dann verschnaufen und auch mal raufen, das gibt den richtigen Schwung. Die Sonne scheint und alle Vögel singen, freut euch der schönen Jahreszeit, lasst ein Lachen erklingen, auch wenn schnell vergeht die Zeit, der Winter ist weit. Wer will nicht so vergnügt sein wie die beiden, Jackie und der kleine Ran? Jeder kann sie gut leiden. Wollt ihr auch so fröhlich sein, seht euch diese